Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, tá? O vídeo de hoje, meus amores, algumas comprinhas que eu fiz, tá? Que eu vou mostrar pra vocês. Que eu não quero que acumule muita coisa, tá? Então, eu vou começar com higiene, tá? Eu comprei esse contornete aqui, ó, da Johnson & Johnson, tá? E ele foi R$ 2, tá? Também comprei essa pasta aqui de dente, tá? Ela é da Colgate, Maxima Proteção Anticárie. E ela foi R$ 1,70, tá? De pasta também comprei pro meu filho, que o meu filho adora, tá? É essa aqui da Tente, creme dental para criança, tá? E essa aqui eu paguei um pouquinho mais caro, R$ 2,30, porque é de criança, né? E também comprei, gente, um fardo de sabonete, tá? Esse aqui da Lux. Que comprar assim sai bem mais em conta, tá? Eu acho que o sabonete tava R$ 1,19. E se eu comprasse, eu acho que eu paguei R$ 12, então saiu super em conta, porque vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, paguei R$ 12, né? Então, saiu super em conta. E super adoro esse sabonete Lux também. Agora eu vou pra cabelo, tá? Que eu comprei pra mim e pro meu filho. Que do meu filho acabou. Então, eu comprei esse shampoozinho aqui pra testar, tá? Que eu nunca usei. Ele é o Palmolive Natural Kids. Fórmula suave. Tem um cheirinho maravilhoso, tá, gente? E se eu gostar, eu venho falar mais pra vocês nos vídeos de acabado, quando ele acabar, tá? Também, gente, o condicionador, tá? Eu comprei dessa Aqua Kids aqui, que eu não tinha gostado muito da outra vez, mas não tinha de outra marca, tá? Mas eu não peguei aquele outro, eu peguei esse aqui é mais consistente, eu acredito. E espero que esse aqui não pese no cabelo do meu filho, que é pra cabelos cacheados, cheirinho de mamão papaia, tá? E pra mim, gente, eu comprei o shampoo, o condicionador e o creme de pentear. Só não comprei a máscara porque não tinha, tá, gente? Que é o Bomba novamente. O Bomba da Scala, gente. Esse aqui, ó. Eu comprei ele, tá? O vitaminado, que eu vou começar a usar. Tá? Se vocês quiserem review do resultado, deixe nos comentários que eu trago pra vocês, tá? Que ele também é de crescimento do cabelo. Meu cabelo está desse tamanho, tá? Mas eu quero que ele cresça bem mais. E ele foi R$ 5,10, tá, gente? E também comprei o condicionador, tá? Que é o condicionador bomba, tá? De vitaminas também, que auxilia no crescimento. E o condicionador foi um pouquinho mais caro, eu paguei R$ 6,10, tá? E também, gente, da mesma linha foi o creme de pentear, tá? De crescimento bomba. E esse aqui foi R$ 4,30. E o que eu comprei também, gente, que eu amo, que tava acabando o meu, acabou o meu, na verdade, foi esse óleo de coco aqui, gente, que eu encontrei. Olha que embalagem bonitinha, gente. E é 100% natural, ó, pra fazer umectação no cabelo. É super maravilhoso. E eu paguei bem mais barato do que o da Copra. Da outra vez que eu comprei da Copra, eu acho que eu paguei R$ 25. E esse aqui eu paguei R$ 13, gente. Super baratinho, tá? Gente, que eu comprei também, que eu não mostrei pra vocês, mas eu resolvi mostrar agora. Já faz um tempinho que eu comprei esses daqui, tá? São as máscaras de escala, tá? Que tá uma febre, né, gente? Essas escalas aqui, porque são realmente produtinhos baratinhos que realmente dá resultado no cabelo maravilhoso. Então, eu comprei essa aqui, Scala, tá? Óleo de coco vegano, tá? Não usei nenhuma delas, tá, gente? E o preço dela foi R$ 5,50. Aqui, ó. Essas aqui até que eu achei que estão mais consistentes, porque as Scalas antigas, elas eram bem aguada mesmo. Então, eu comprei essa, gente. Não testei ainda, se vocês quiserem resenha, alguma coisa. Eu já mostrei elas aqui, mas
Não fiz nada detalhado. Se vocês quiserem, tá? Porque até agora eu não usei também. Porque eu tô cobrando outros produtinhos, tá? Também comprei essa amido de milho aqui, tá? Que elas falam que são dois em um, tá? Que é hidratação e creme de pentear, tá? E esse aqui é amido de milho. Tem um cheirinho maravilhoso. Também foi R$5,50, ó. Essa aqui é um pouquinho mais líquida, ó. Vocês estão vendo? Se eu virar muito, ela cai, tá? E também a última que eu comprei, gente, foi o potão desmaiado, tá? Que eu vou mostrar aqui pra vocês. Que é esse aqui, gente. Achei super bonita a embalagem, ó. E essa potão desmaiado, meninas, eu acho que vai dar. Ela vai dar bem mais certo no meu cabelo, tá, gente? E o vídeo de hoje foi esse, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostou, já deixa aquela chuva de like aqui pra mim saber que vocês estão gostando do vídeo, tá? Pra mim sempre trazer conteúdinho aqui pra vocês, tá? Porque esse joinha ajuda muito o canal, tá? Isso motiva a gente vir cada vez gravar mais vídeos aqui pra vocês, tá bom, meus amores? E as comprinhas de hoje chegaram ao fim e eu espero que vocês tenham gostado mesmo. Se inscreva no canal pra ficar por dentro de tudo, tá bom, meus amores? Super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.